Ah, agora Bom, vamos voltar. Vamos vamos voltar. Já voltar. tinha tempo que a gente não falava dela, hein? Luana Piovani. Tá pianinho ou tá Piovani hoje, Leão? Você? Eu tô pianinho, tô pianinho. A Piovani tá namorando? Eu acho que tá. Ela falou, já que ela namora um bofe um pouco mais novo do que ela, lá de Portugal. Que ela anda com tanto tempo, né, para ficar nas redes sociais também, Mas ela namora um bofinho. Eu só não, eu acho que ela, né? É. não sei se ela já mostrou o rosto dele. Eu vou até pesquisá-lo, o Leão, porque ela já falou que ela namora um cara. Ela já mostrou o rosto dele? Que ela fala que ele é mais novo do que ela e tal. Lucas Bittencourt, o Lucas nome do Bittencourt. namorado. Eita! E ela tá linda, hein? Olha o corpão. Olha só. Ai, eu Um gosto. bofinho, tá? Tem seu. Ih, tá bem servida, Luana. Bem Ela servida. sempre teve bom gosto, né? Isso é uma coisa que a Luana sempre teve, bom gosto, né? Soube Tá arrasando. escolher sempre. Quer dizer, Verdade. fisicamente ela soube escolher sempre. E mesmo Aí. assim, né? O dado, vamos combinar aqui. Caramba. É. É que Enfim, é enfim. Mas a bom. questão da Piovani é. Piovani abre o É. jogo sobre término com Pedro Scooby. A Luana Piovani respondeu a alguns seguidores no Instagram e falou sobre viver longe do Dom, o filho que decidiu vir morar com Pedro Scooby no Brasil. São muitas coisas: a saudade, a tristeza, a insegurança pela cidade violenta que vive, o medo do habitat falar mais alto que todo o tempo que investi na boa educação. Piovani também foi questionada sobre o fim do casamento com Scooby. Por que você e Scooby se separaram? Se gostavam tanto, perguntou uma seguidora. Casada e solo. Um seguidor perguntou se Piovani estava bem e comentou que notou seu rosto abatido. Ela respondeu: muita. Como é que é? Multa em euro, advogado em euro e em real. Processo, audiência em um país machista e escroto. Ódio de ter criado uma cobra no meu quintal. Depois de tudo que fiz, me apunhala ao invés de reconhecer seus erros e evoluir. Sinto que envelheci muito nesses últimos 2 anos. Caramba! Esse negócio dela de casada e solo, ela contou uma vez, numa entrevista, que o Pedro Scooby, eles moravam no Airbnb em Portugal. E ela tinha acabado de ter, aí não sei qual dos filhos dele, mas que era a responsabilidade dele pagar o aluguel e não pagou, e ela estava no puerpério com o peito vazando e etc, etc. Assim, não tem como uma mulher casada ser mãe solo. Ou você é mãe solo ou você é casada. Eu entendi o que ela quis dizer, mas Entendi. dá para entender também, né, Leão, um pouco dessa. Eu não gosto nem de usar a palavra revolta, porque aí cai muita coisa no mulher louca, revoltada, etc. Mas vou usar só para expressar melhor. Mas a gente consegue entender um pouco, assim, por mais que, né, o Pedro Scooby seja um cara boa praça, legal, maneiro e tal, mas às vezes ele é boa praça, maneiro, etc, para quem tá de fora. Num casamento é muito diferente, né? Porque não dá para você deixar tudo só para mulher. Ainda mais quando tem filhos envolvidos. E ela fala mesmo, né? Ela, ó, isso aqui foi péssimo. É, o mínimo que você tem que fazer é dividir o aluguel, né? Uma parceira, um parceiro, né? Agora, essa coisa de deixar tudo por conta da outra, né? É complicado. Aí dá para ter coca fresca, dá para surfar, dá para fazer tudo, né? Mas deixa. A gente pode até entender, porque o surf é uma coisa muito. De repente ganha muito dinheiro, depois não ganha, né? Imagino eu que seja assim, como qualquer esporte, como qualquer trabalho artístico também e tal. Mas enfim, você tem uma responsabilidade, você tem 3 filhos com uma pessoa, você tem que dividir, não tem jeito, você tem que se virar, né? Então é isso, eu entendo o que ela está falando. Nesse sentido, entendo ela completamente, né? É que às vezes ela fala Exato. tanto, a Luana, que as pessoas ficam com um pouco de birra, né? Com assim, ai, que mulher chata, que só fala, só reclama, né? Ela nunca está feliz, nunca está satisfeita. Mas tem esse lado dela aí que ela fala, as coisas que ela fala são muito sensatas, né? Porque não dá para você casar e ser mãe solo, né? Não dá. Aí explica por que que separou. Deixa bem claro para a pessoa que perguntou, né? E a Exatamente. tristeza, ela explicou o país machista, com leis machistas e tal, que ela está pagando, né? Ela que está sendo, ela que ir se processar e ela que se ferrou, né? É bem isso aí que aconteceu, né?
Exatamente, exatamente. Muito, enfim, muito difícil essa situação que ela está passando, né? Mas, enfim, você que está aqui comigo, queria saber uma coisa. Por que que estão guardando esse like? Vai fazer alguma coisa com ele mais tarde? Não vai. Esse like só serve pra gente, né, Leão?